E aí galera, beleza? Que fala Luguinho? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Hoje estou voltando com a nossa série épica de desafios no Skywar, galera. Isso daí, vocês haviam me pedido aí, vocês estavam me pedindo para voltar com a série de desafios e estou de volta para fazer os desafios mais épicos aqui no Skywar, galera. O desafio de hoje vai ser o desafio da sensibilidade mínima. Vocês me pediam bastante esse desafio, galera, bastante. E eu resolvi fazer. Então, não esqueçam de deixar um gostei se vocês querem a volta dessa série. E se vocês têm alguma sugestão, comenta aí embaixo que eu posso fazer o desafio de vocês, beleza, galera? Então vamos que vamos! Vamos tentar chegar aí a uma meta de 5 mil likes pela volta dos desafios. Eu conto com vocês eu acho que a gente consegue. Então é isso aí, galera. Vou procurar uma partidinha de Skywar. Vou colocar minha sensibilidade no mínimo e vamos ver o que é que vai acontecer. Vamos que vamos! Beleza, galera, entrei em uma partida, eu vou pegar aqui o kit da vida extra, porque eu acho que eu vou morrer em dois segundos, enfim, eu tenho que vir aqui em controles, minha sensibilidade tá no 100, eu vou ter que colocar no zero. ele escreve aqui, IEM, quando chega no zero, ele fala IEM, tipo assim, cara, você é um otário, de tá colocando a sensibilidade no mínimo, meu Deus, galera, que que é isso aqui, o que é que aconteceu com o meu jogo, galera? Eu tô. Não, ah não. Eu tô fazendo assim com o mouse. Olha como é que faz essa merda. Eu tô arrastando na minha mesa. Ah, não, meu. Eu preciso de uma mesa maior. Eu preciso de uma mesa maior. Ferrou, galera. Vocês foram muito malvados com esse desafio. Sério? Vocês foram muito malvados. Quem sugeriu esse desafio aqui? Mas eu vou tentar, né, galera? Essa série aqui é pra gente se ferrar mesmo. Eu tô tipo. Meu mouse tá, tá tendo um ataque. Eu tô movendo o mouse que nem um maluco e não vai nada. Tá. Começou a partida, beleza. Vamos ver se eu consigo chegar pelo menos em algum lugar. Eu tô me sentindo. Eu tô me sentindo como se eu estivesse jogando videogame. Ah, tá ligado quando você pega, tipo. Você nunca jogou, sei lá. Ou faz muito tempo que você não joga, ou você nunca jogou Xbox, Play 3 e tal. Você se sente totalmente estranho com a sensibilidade mó baixa. Pensa nisso e faz vezes mil. É o que eu tô sentindo agora. É sério. Eu tô pensando, cara, como é que eu vou acertar uma flechada? Ou como é que eu vou acertar uma espadada em alguém? Quase que eu me mato aqui já, velho. Quase que eu vou tentar ir pro meio, galera. Eu vou tentar ruxar pro meio porque eu sou meio louco. Sou meio louco, beleza. Sobe aqui. Nossa, eu demoro 5 anos pra virar, velho. Eu demoro 5 anos pra virar, galera. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ó, um baú aqui. Pega as coisas. Pega as coisas. Boa, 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 boa. Não pode ficar parado. Não pode ficar parado. Não, não pode ficar parado. Não! Desgraçado, desgraçado. Eu morri pra flecha. Ah, não, mano. Ah, não. Ah não, galera, eu, tô, eu só me ferro. Nossa, eu vou acertar. Eu vou matar aquele cara ainda, velho. Ah não, mano. Que raiva, velho. Matei o cara. Meu Deus do céu, eu sou um mito. Só que não. Só que não, galera. É muito difícil, é sério. Eu não tô brincando com a cara de vocês, não. Tipo, eu não mexi nada no meu mouse. Ah, meu Deus, será que eu consigo pegar esse cara? Sai, ele tem um arco de fogo. Ele tem um arco de fogo. Sai, sai na frente, sai na frente. Não, sai na frente, sai na frente, sai na frente. Ah, meu Deus, como que eu matei esse cara? Meu Deus, foge. Foge, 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 meu Deus. Ai, meu Deus, já. Eita, pega. aí, sai daqui, meu Deus. Sai daqui, foge. Só foge, só forte só foge. Só foge, foge, beleza. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, galera. Eu já morri uma vez, cara. Eu já, já, já perdi, já. Sério, mano. Deixa eu tentar chegar aqui. Nossa, vocês não tem noção, Não. Vocês só vão entender o que, é que tá acontecendo comigo. Se vocês fizerem isso na casa de vocês, galera. Porque, mano, o bagulho é totalmente bizarro. É muito bizarro, é sério. Eu acho que eu nunca. Nossa, mano. Esse desafio aqui é um dos mais complicados. Eu acho que é mais complicado que o desafio de cabeça pra baixo. Ou talvez não. Caraca, será que eu consigo pegar esse cara? Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, eu quero pegar aquele cara. Eu quero pegar aquele cara. Eu quero pegar aquele cara não quero tomar dano, cadê o cara? ele tava aqui, ele subiu, cadê o <odi> cara? <token> meu deus do céu, tira essa água daqui tira essa água daqui, olha o cara aqui, olha o oh, cara, oh, cara aqui sai, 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 meu deus, morre. Morre. Morre, morre, morre morre, morre, morre não, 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 não sai daqui, sai daqui, sai daqui, meu deus meu deus, eu tô com um coração sai daqui, sai daqui, sai daqui <laughs> caraca, velho, caraca galera, sai daqui, mano isso aqui tá mó treta, sai, tem um cara lá embaixo o cara tá meio que na água ali ele tá na água ali, não, tira a água Boa, ele colocou outra água ali. Ai, caraca, eu tô tomando flechada. Come a maçã dourada, come a maçã dourada. Sai, sai. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo aqui? Meu Deus, tô, tô, meio, tô meio perdido. Tô meio perdido, galera. Tem, um, tem dois caras aqui embaixo? Como assim? Tem dois caras aqui embaixo, velho? Da onde esses caras surgiram? Eu vou meter uma lava ali. Mano, tem dois caras ali embaixo. Os dois caras que eu joguei pra baixo não morreram, galera. Um matou o outro. Um matou o outro e o outro tá caindo. Acho que a água saiu. Acho que a água saiu. Meu Deus do céu, tem uma flor aqui. Que lindo, que lindo. Vamos dar um pause para olhar pra flor. Eu achei. Galera, eu tinha certeza Não, eu tava. Eu tava morto ali. Eu tava muito morto. E o cara não morreu ainda, eu acho, mano. Por que, que eu tô com velocidade. Ah, absorption. O cara não morreu, galera. Eu não acredito, mano. Eu vou ter que matar esse cara, velho. Ah, não. Ah, não, velho. Ó o cara ali, mano. O cara tá colocando um monte de água, galera. Desgraçado. Olha o cara ali na frente. Meu Deus, eu preciso cuidar de dois caras. E agora? Ele tá caindo. Ele tá caindo. Pera aí, Será que. Eu consigo descer um pouquinho ali? E tirar a água do cara? Deixa eu pensar, galera. Deixa eu pensar, deixa eu pensar, deixa eu pensar, deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Pá, coloca isso aí aí, coloca isso aí aí. Tira a água do cara. Tira, tira a água do cara. Tira a água do cara. Tira a água. Tirei. Tirei, tirei. Tirei, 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 ele tirei. Tá, ele tá vindo aqui. Sai, sai, desgraça. Sai, desgraça. Nossa, que isso, velho? Como que o cara tem mais água, mano? O que que tá acontecendo, mano? Ele tem que ficar de olho nos outros lá. Olha o cara aqui. Olha o maldito tá ali, véi. Ai, ah, eu não consegui matar ele. Eu tenho mais uma flecha, eu tenho mais uma flecha. Meu Deus, o cara não cai, galera. O cara não cai. Esse cara aí vai ficar pra sempre tentando ficar vivo. Nossa! Veio uma flecha por trás, mas matou. Não foi a minha, mas tudo bem. Ah não, galera. Eu odeio o cara que fica assim, tentando sobreviver até não dar mais, tá ligado? Eu já tô ficando com raiva, porque o meu mouse tá uma merda. Tá uma merda esse meu mouse aqui. Vamos tentar entrar por ali, vai. Eu preciso matar esse cara, eu não posso deixar ele vivo Tem um cara que chegou no Fist Não posso deixar esse cara vivo não, galera Eu tenho que matar esse cara Opa, cuidado, cuidado Mano, essa sensibilidade mínima é um, é um É um problema, viu, galera Mano, eu vou ter que deixar esse cara aí, galera, é sério Eu não gosto de cara que faz isso Que fica, tipo, tentando sobreviver até o final Mano, aceita sua morte, cara Tá ligado? É tão, vai ser tão melhor para você Se você acertar a tua morte Pega um bloco de madeira Eu tô quase me acostumando, galera eu tô quase me acostumando com essa sensibilidade merda. E ainda tem o cara aqui embaixo, velho. Ah não, mano. Ah não, acho que ele acho que ele vai morrer agora, galera. Ele tá meio ferrado ali. Deixa eu dar uma olhada no que tá acontecendo ali. É, ele tá. Olha isso. Olha o que ele tá fazendo. Olha o que ele tá fazendo, galera. Ele tá entrando por baixo da montanha para tentar me matar. Não. Não. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. É o fim, galera. É o fim. Galera, eu tô aqui embaixo ainda. Cara, eu, eu decidi, caras, que eu não vou desistir dessa partida. É sério. Eu não vou desistir dessa partida. Aqueles dois caras estão ali em cima da minha ilha. Tá uma loucura. Eu tô preso aqui, eu tentei sair daqui colocando água e vendo se eu conseguia fazer blocos e tal, mas eu tô preso. Eu acabei de perceber que, tipo. Não tem como eu me salvar. O cara colocou um bloco de água ali. Que, que é isso, velho? O cara tirou a minha lava. Ele colocou água aqui, galera. É um milagre. É um milagre. É um milagre. Meu Deus, meu Deus. Eu preciso chegar aqui. Se eu chegar aqui, eu tô vivo. Se eu chegar aqui, eu tô vivo. Eu tô vivo. Eu pronto, pronto, galera. Pronto. Agora eu me viro. Agora eu me viro. Meu Deus, galera. Eu não acredito que o cara jogou um bloco de água ali. Ele, meu Deus. Ele deve ter pensado assim. Galera. Ele deve ter pensado assim. Eu não vou conseguir descer até lá e matar ele, óbvio. Porque eu tô, tipo assim, muito parkour aqui nesse bagulho com a mínima. Eu tô, tô na loucura, galera. Tô na loucura. Olha o cara aqui! Olha o cara aqui! Olha o cara aqui! Ai, desgraça! Ai, desgraça! Ele tá vindo pra cá! Ele tá vindo pra cá! Sai, sai, sai! Não, não! Não, não! Sai, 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 sai! Sai, corre. Eu preciso chegar no topo antes que ele, galera. Eu preciso chegar no topo antes que ele. vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 sobe, sobe, sobe. Uhul, uhul. Uh, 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 olha o cara ali embaixo. Uhul, uh, eu vou conseguir. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Eu tô chegando no topo. Sobe, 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 sobe. Eu sou muito troll. Eu sou o cara mais troll do mundo. Eu sou troll demais. Ai, caraca. Eu sou troll demais, galera. Eu matei o cara. Mano, não, eu sou muito troll, velho. Eu sou muito troll. O cara tá lá embaixo. Com os baldes de lava Eu espero que ele não tenha nenhum balde de água Porque eu tirei a água dele, vamos ver Vamos ver Ele tá lá embaixo, ele tá lá embaixo Será que ele vai ficar lá? Ah não, galera Mano, essa parte daqui, o que que tá acontecendo, cara? Tem ainda outro maluco Que eu tenho que encontrar Que eu não sei onde é que tá, tipo, da outra vez que eu vi ele Ele tava aqui embaixo de mim Ali <laughs> O cara tava totalmente embocado Mano, o que que tá acontecendo, cara? Sério o que é que tá acontecendo com essa partida, galera? Mano, eu tô pensando em fazer o seguinte. Tô pensando em fazer o seguinte. Eu preciso matar o cara que tá lá embaixo e ainda tem um cara que tá escondido aqui por cima em algum lugar. Ele deve estar tá no shift, certeza. Que eu não tô conseguindo encontrar esse maluco. Mas vamos pegar aquele lá primeiro. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou, tacar, eu vou ter que, vou ter que ir lá, vou ter que ir lá matar o cara, galera. Sério, eu não posso ficar aqui, mano. Seria muita covardia. Eu vou chegar aqui, eu tenho dois blocos de, eu tenho dois baldes de água. Beleza. Eu vou chegar ali, eu vou matar esse cara e o bagulho vai ser insano. O bagulho vai ser insano, meu. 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 O bagulho vai ser insano. O bagulho vai ser insano, meu. Matei o cara. Matei ou não? Matei o cara, matei o cara. Sobe, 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 sobe. Agora eu preciso encontrar outro cara, galera. Meu Deus. Meu Deus. O que é que tá com Eu tô jogando com a sensibilidade mínima. Mano, eu vou subir ali. Eu prometo que eu vou encontrar esse outro cara. Eu vou matar ele. Eu sei onde que ele tá. Eu sei onde que esse maluco tá. Eu acho que ele tá aqui dentro da montanha, galera. Eu acho que ele tá. Eu vi o nome dele. Ele tá dentro da montanha. Ah, não. Ele subiu a montanha? Será que ele subiu a montanha? Será que ele vai tentar me matar? Não, não me mata. Não me mata. Eu consigo, eu, consigo, eu, consigo me, eu consigo me salvar ainda. Eu consigo me salvar. Se eu meter um bloco de água aqui assim, eu me salvo. Beleza. Eu tô chegando. Talvez ele não esteja me vendo. Talvez ele não esteja me vendo. Chega aqui. Pega esse bloco de água pra poder subir aqui. Olha o cara ali em cima. Olha o cara ali no cogumelo! Olha o cara ali no cogumelo! O cara tá no cogumelo! O cara tá no cogumelo! Vai, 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 vai. O cara tá aqui. O cara tá aqui, galera. O cara tá aqui! O cara tá aqui! O cara tá aqui! Morre, morre, mó, morre! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Cadê o cara? Eu ganhei. Mano! Mano! Galera, essa aqui foi a partida mais épica da minha vida, eu tô de cara. Eu ganhei. Mano, eu ganhei a partida com a sensibilidade mínima, mesmo que eu tenha morrido no começo, eu morri porque foi tipo bobagem. Caraca, galera, que épico, mano! Que épico, galera! E é assim que a gente termina esse desafio da sensibilidade mínima, galera. Que da hora. Se você achou que essa partida foi épica, não esquece de deixar um gostei no vídeo. Galera, é muito importante. Vamos tentar passar aí da meta os 5 mil gosteis. Eu conto com o apoio de vocês. E vamos fazer mais desafios, galera. Pode deixar que eu vou trazer mais desafios épicos como esse, beleza? Então vou ficando por aqui e vejo todos vocês no próximo vídeo, galera. Lembrando que eu joguei aqui no meu servidor, que é o Minecraft Games, beleza? Então entra aí, tem vários minigames legais e várias salas de Skywar. Eu vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Falou!